Hoje esse dia finalmente, vai acontecer. Hoje vai ser resolvida uma questão infinita. Uma pergunta muito grande e muito séria. Um assunto que mexe na minha cabeça e nas cabeças dos tantos brasileiros. Qual festa é melhor? É carnaval ou festa junina? Tá. Eu literalmente sinto as raias do... Os raios da relâmpago está aqui porque esse assunto está no ar. E eu vou dizer a verdade para vocês. Eu gosto ambos as festas, é claro que eles ambos são legais. Mas seria maravilhoso escolher alguma uma só. Ambos têm lados bons, ambos têm algumas coisas legais. Então, sem muitas conversas, bora comparar esses dois eventos e descobrir qual deles tem mais lados positivos. Qual é mais amado pelo povo? Só antes de começar essa briga, não esqueça de se inscrever no canal, deixa like e se você já com certeza pode dizer que não tem nada melhor do que carnaval ou festa junina, já pode falar nos comentários a sua opinião. Porque esse vídeo é justamente para isso, para dividir opiniões, para argumentar, para falar, para procurar a verdade. Primeira, como essas festas começam? Como está começando o carnaval? Isso foi um dos principais choques culturais quando eu cheguei no Brasil. Porque eu não vou nunca esquecer como foi a acordar e sair para um bloco para mim pela primeira vez. Foi difícil, lembra? 9 da manhã. Eu quero dormir mais, por favor. Por que a gente precisa ir festejar? Cedo. Eu disse um pouco mais tarde. Por favor, por favor. O senhor, eu estou pronto, quase, quase pronto. Precisa correr. Eu posso fazer isso, eu posso fazer isso. Acordar. Cedíssimo para ir para o bloco, isso eu não esperava na jeito nenhum. Na cabeça dos russos, o carnaval brasileiro é festa de noite, tipo, quando você sai para beber, dançar e tudo. É estranho, porque a gente viu as fotos, que tem fotos de dia, mas nunca cai na cabeça que tem meus amigos. Eu não sei se todos os brasileiros fazem isso, mas pessoas aqui em São Paulo, 6 horas, você já tem que acordar, correr para café da manhã para estar preparado. Às 7, às 8 de manhã já tem que estar no bloco. Então aqui, pela minha opinião, eu vou já dar uma estrela para a festa junina. Porque eu gosto que você acorda, você tem o dia inteiro para você mesmo. Você pode sair depois do almoço ou até na noite. E os eventos acontecem até tarde. E não precisa colocar o alarme para 6 de manhã, de madrugada. Eu quero dormir. E de qualquer jeito você não vai atrasar, porque a festa ela é o dia inteiro e até a noite de tarde. E próximo é a preparação. O que é sobre preparação? Eu amo esse estilo brasileiro das fantasias nas festas. Que é muitos brasileiros, eu já percebi, não sei sobre vocês, mas tem ao menos algum pequenininho departamento no armário onde os brasileiros guardam alguma roupa de xadrez para festa junina ou algumas perucas para a cabeça, esses cabelos fakes para carnaval. Algumas fantasias, ao menos decorações pequenas, acessórios. Isso é muito legal. Eu era completamente apaixonada com minha última fantasia no último carnaval que eu visitei aqui em São Paulo, porque eu criei pra mim fantasia do youtuber. Tipo, eu estava com uma... vou mostrar pra vocês agora no vídeo. Você está no canal Olga do Brasil. E aqui tem também... Eu vou ter sucesso. Eu acho que eu abraço 10 ou 15 pessoas na última 10 minutos. Eu não acredito. Sim, eu tinha uma fantasia, tipo, gringa russa reagindo a Viu ao carnaval, porque eu realmente estava reagindo. E eu estava passeando com essa tela, tipo tela do YouTube, descobrindo as coisas,
Leandro, pela primeira vez, como está acontecendo, o que está acontecendo? Porque eu amo me fantasiar. Eu trabalhei em algum momento na minha vida na loja das fantasias e eu ajudava para preparar as pessoas para os eventos, para algumas performances e para as festas, se eles queriam. E para mim isso é uma parte da infância que eu guardar sempre comigo durante toda a minha vida. E eu sempre sinto pena que na Rússia não tem tantas festas onde a gente pode se fantasiar. Pode ser por isso os russos se apaixonaram com Halloween tanto e comemoram tanto, porque não tem outras onde a gente usa as fantasias. E aqui é o carnaval, é claro, mas e festa junina também. Porque como a festa junina com esses chapéis nordestinas ou chapéis caipiras, isso se chama? Pera! Eu até tenho uma aqui mesmo, diretamente da festa junina, que alguém me deu lá como presente, como uma lembrancinha, foi maravilhoso. Então, essa ideia das fantasias na festa junina também existe. Alguém veste alguns vestidos, tem algumas camisetas, xadrez, tem várias diferentes chapéus, alguns acessórios. Então, nesse caso, uma estrela para a festa junina, por causa das fantasias legais no estilo caipira. Eles são maravilhosos. E para carnaval uma estrela também. Não dá para cancelar isso, porque ambos são com fantasias e tem esse espírito de preparação muito legal, muito contagiante. Primeira coisa, eu ganhei chapéu. Segunda coisa, a gente vai ter vinho quente. Próximo ponto que é muito importante para comparar, porque quem não ama a época de junho por causa das comidas tradicionais? É claro, Nossa Senhora, festa junina ou São João, com todas as coisas tradicionais regionais na cada estado do Brasil. Pode ser no Nordeste, vai ser cuscuz, ou algumas coisas de milho, ou pode ser macaxeira, pode ser carne de sol. Ou se você está em São Paulo ou no Sul, você vai comer o pinhão, o churrasco. Na verdade, festa junina em São Paulo já foi muito longe demais e tem até comida tradicional japonesa da festa junina, como tudo isso, lembra? Então, o que comemos hoje? Aqui é a território das sopas e pizzas. Tantas opções da comida, tanta coisa que eu estou meio perdida. Aqui, por exemplo, pastel, tempura e yakisoba. Como eu falei para vocês, a gente vem perto já para vender o sushi aqui também, acho que. Eu sinto cheiro de churrasco, eu vou para lá. Quantos espetos vocês vendem por dia? Na ordem de 1.500. Sério? Uma pranchinha. Olá. Que lindão. Pra você. Meu Deus do céu. As pessoas falam que é cachaça, como especiarias, e quente. Todo mundo está comendo algum negócio chamado pinhão. Parece comida de pássaro. Que doce. Pinho quente era maravilhoso. Essa parte não dá pra negar, é importante demais, demais importante. E infelizmente aqui o carnaval perde muito, porque até pode ser tem alguma comida tradicional do carnaval, mas não sei nada, não chega na minha cabeça nada e eu não ouvi sobre nada. Se vocês sabem algo, me fala nos comentários, mas para mim, com certeza, no jeito absolutamente certo, uma estrela para a festa junina e zero para carnaval, porque comidas típicas eles fazem o evento, a data comemorativa, essa data especial, essa época especial para nós, até mais especial, eu já sinto baba na minha boca agora mesmo, até porque já lembrei sobre carne louca, sobre aqueles coisas que eles fazem lá no fogão a lenha, tudo isso muito lindo, as bebidas quentes que preparam, quentão, vinho quente, maçã de amor, aquela coisa, né? E várias essas sobremesas com milho, canjica, já não lembro o nome. E isso eu já provei, alguns docinhos de milho, lembra? Carau, curau. Curau, outra, kebenjuica, kanjuica,
Canjica. Canjica. E mais dois. Arroz doce. Simples. Esse eu posso ler. E mais uma coisa. Doce de abóbora. Qual? Melhor. Não sei qual. Eu estou tão animada. Oi, nossa senhora. Jesus, eu acho que a variedade das comidas da Junina é realmente gigantesco. E não dá pra negar que é muito atraente. Próxima coisa, muito marcante. E sem essa coisa não vai existir nem carnaval, nem Junina. E que todo mundo também ama. É música. É claro, música ela faz grande parte dos ambos os eventos. Mas nos jeitos diferentes. Tem a música tradicional do carnaval, que é samba. Que se a gente vai considerar o sambódromo. Onde as escolas de samba fazem competição, preparam-se e tudo isso. Não dá pra negar, essa parte muito importante. Culturalmente rica, as escolas de samba se preparam o ano inteiro, então isso é tudo legal. E na festa junina temos forrozinho. Tem quadrilhas onde forró tá na diferentes estilos, com voz, sem voz, existe também muito contagiante, muita chama para dançar, é muito legal. Mas o carnaval tem uma parte bem forte e bem marcante. É carnaval de rua. Nossos blocos preferidos que acontecem em qualquer estilo de música do mundo inteiro, não só do Brasil. Último carnaval que aconteceu em São Paulo, por exemplo, tinha bloco com qualquer estilo de música que você pode imaginar. Clássico, tipo samba, marchinhas, tinha. MPB? Não podia faltar, tinha um monte de MPB. Reggae, se você gosta de reggae e quer um pouco de aquele humor, né? Tinha funk, tinha rap, tinha... Nossa, o que não tinha, melhor dizer. A parte do forró na festa junina é muito rica. E também muito interessante e atraente. Então, nesse caso, eu acho que vai ser justo dar uma estrela pra festa junina e duas estrelas pra carnaval. Por causa da diversidade. E porque qualquer estilo de música você gosta, você vai achar uma festa, um evento, um bloco durante o carnaval que vai ser exatamente legal para você mesmo. Para qualquer idade, para qualquer gosto, isso é ótimo. O próximo ponto e também é muito importante, porque leva a fama do Brasil no mundo todo e está espalhando o humor brasileiro, sorrisos brasileiros, atmosfera brasileira, vibe brasileira para todos, para todo canto do mundo. E as turistas, eu gosto muito que as cidades ficam cheias durante o carnaval e para o Brasil chegamos pessoas de qualquer canto do mundo. No último carnaval em São Paulo, eu lembro que eu falei e com as pessoas da Argentina e da Noruega. Mas eu acho que não só em São Paulo, eu acredito que nas outras cidades grandes durante o carnaval, a mesma vibe acontece também. No carnaval do Rio, carnaval do Salvador, aquele famoso carnaval em Ouro Preto. E claro que não dá esquecer sobre a Gala da Madrugada. Com certeza, em todos esses carnavais, tem um monte de turistas. Dá pra encontrar qualquer um de qualquer país da Rússia. E isso é muito legal, ajudar para espalhar a fama do Brasil, para mostrar para as pessoas fora como o Brasil é legal, forte, lindo e tudo, e talentoso, as pessoas são amigáveis. Isso traz muito ao carnaval, sério. A fama boa das brasileiras vai para o mundo todo até mais durante o carnaval e depois. Na festa junina é um pouco diferente, eu acho que... Eu acho isso aqui, Cássio. Deu erro, epa, epa, chegou o rock. Eu acho que a carnaval é uma festa mundial. A festa junina, ela é mais pessoal, ela é mais da família, ela é mais para aqueles quem já está de casa, para mais próximas, mais íntima, vamos dizer assim. Tem muitos turistas, mas turismo local, mais ou menos. Tipo, as pessoas chegam do outro estado para estado, há mais pessoas fora. Tem, mas não dá pra comparar com o carnaval. Vamos ser mais justos, vamos ser objetivos. Nesse caso, eu vou dar uma estrela pra carnaval. Para levar a fama do Brasil para todo mundo, literalmente.
Outra coisa que acontece e na festa junina, e na carnaval, e também muito importante, é as danças. Todas essas quadrilhas de São João, com fantasias, tem escolas, performances, competições, eu já percebi que isso é um monte. Uma indústria inteira também muito legal e importante. As danças da festa junina que eu aprendi, meu Deus do céu, tinha... Tunel, Caminha do Rosso, aquele momento que no início eu nem entendi o que eu tenho que fazer. Eu sou seguindo a onda. As pessoas também não entendem exatamente, acho que as coisas. Agora vai! Isso ainda somente a festa junina em São Paulo. Agora imagina São João no Nordeste com performances das quadrilhas, essas escolas. Isso até mais rico, né? Até mais interessante. Isso é o meu mais um pequeno sonho para visitar essas festas lá no Nordeste. Quando você não precisa vestir 300 suéteres e alguns casacos, porque por enquanto eu estou aqui comemorando festa junina, para mim essa festa é friozinha, festa do frio, porque todo mundo sai para se esquentar com bebidas quentes. Então seria legal, né? São João como uma camiseta só, eu não posso imaginar. E o que é sobre as danças? No carnaval? Jesus amado, eu sei que a fama de carnaval, de sambódromos do carnaval no Brasil, ela é gigantesca. E todo mundo fala sobre isso, mas como a gente pode negar essa maravilha? Todas as escolas de samba que existem e trabalham anos, décadas, e pode ser até séculos existem, né? As escolas que trabalham e a vida toda deles é preparação para desfile de samba no sambódromo durante o carnaval. Para eles isso é honra, eles lutam lá entre si e criamos as temas, as fantasias, tudo. E eu não posso negar, isso é maravilhoso, um evento único mundialmente famoso porque ele era realmente legal. Ele é famoso não por causa só por famoso, porque gringo gosta. Não, é porque isso é realmente maravilhoso. Então, nesse caso, meu coração também é dividido. E essa é a única atmosfera das danças e performances no Nordeste, mas desfile de samba no carnaval nas várias cidades. Não só uma cidade, mas diferentes. Nem no Norte existe próprio carnaval no Rio, em Salvador, em São Paulo, outras cidades. Estrela e para carnaval e estrelas para a festa junina, porque e lá tem uns profissionais maravilhosos que fazem seu trabalho maravilhosamente, atraente, lindo, e eu quero também, mas não consigo. Então, temos algo assim. Essa não foi a ideia. Eu queria dividir justo. Mas isso é minha opinião. É claro que você pode ter diferente. Então, parece que eu vou falar justo agora mesmo, tá bom? Eu não falo isso para agradar alguém. Mas, gente, é verdade. Imagina o Brasil sem festa junina. Imagina. A gente vai tirar esse evento e esquecer como a gente nunca tinha isso. Imagina a tristeza de junho. Imagina a tristeza das pessoas do Nordeste. Como que isso é nosso no Nordeste? Aqui em São Paulo as pessoas também amam esse evento. No Sul, pra que as pessoas prepararam tanto pinhal? O que fazer agora com todas essas araucárias curitibanas? Não sabem? Quem vai beber todo esse quintal? Aí essa macaxeira? Não dá pra retirar a festa junina. E o carnaval? Imagina se a gente
pouco vai retirar o carnaval da toda a cultura e da toda a história do Brasil. Em fevereiro, em fevereiro, vai ter então o quê? Vai ter o quê se não vai ter carnaval? Eu não sei. Eu não sei. Imagina a tristeza de todas as escolas de samba, que têm uma grande cultura, eles se prepararam, algumas crianças, eles quando eram crianças, sonharam que eles vão crescer e eles vão dançar na desfile das escolas de samba. Todas essas passistas talentosas, mulheres e os homens, todo mundo, todos os sambódromos, todos os blocos, todos os pequenos blocos que são, cresceram para os blocos gigantescos, os músicos que tocam nos blocos, aquele galo de madrugada em Recife. Eu não imagino que a gente pode acordar em Pernambuco e no próximo dia não tem carnaval. Então é claro que cada um tem sua preferência, mas eu vou falar que eu gosto ambos. Tipo, sério, eles são maravilhosos. Como a gente pode deixar vazio o fevereiro ou junho? Prefiro comemorar ambos. Mas isso somente minha opinião e minha experiência. Eu ainda não vi montes de coisas dos ambos dos eventos. Agora você, meu querido, fala nos comentários o que você acha sobre isso. Alguns mais lados bons da festa junina, pode ser, eu ainda não conheço. E lados bons do carnaval, pode ser alguns lados ruins também. Isso não é cancelado. Pode falar qualquer coisa. Aqui é democracia nos comentários. Então, divide sua opinião, deixa lá aqui para os comentários com quais você concorda. Então, eu vou ver o que você acha, o que você pensa. Vai ser legal dividir opinião sobre esse assunto, porque esse que está foi infinitamente não resolvido. Agora a gente vai resolver. Essa foi a opinião de apenas uma gringa. Quero que você... Aí essa foi minha opinião, minha experiência. Se inscreve no canal, deixa like, escolha o próximo vídeo que você vai assistir. E até lá, beijo no coração, tchau, tchau, gente!